No vídeo de hoje eu vou te ajudar a identificar pontos fortes, habilidades, competências, qualificações e o seu potencial. Isso é algo que é muito perguntado, praticamente toda entrevista de emprego tem isso. É importante tanto para o currículo como principalmente para a entrevista de emprego. Toda segunda-feira eu trago vagas de oportunidades aí para estudantes, mas na quinta-feira é feita uma análise sobre os principais problemas que o pessoal tem com entrevista de emprego. E hoje a gente vai identificar os pontos fortes, habilidades, competências. Mas antes disso, o que eu vou fazer? Eu vou roubar a vinheta! Pontos fortes seus, meus e qualquer pessoa são justamente as habilidades que você tem e as suas competências. Vamos tentar entender um pouquinho melhor. Habilidade é algo que você faz melhor que a maioria das pessoas. Mas a habilidade ainda não é uma competência. Uma competência é algo que você faz extraordinariamente bem. E aí muitas pessoas acreditam que não devem mencionar uma habilidade porque ela não é uma competência. Tem até medo de colocar no currículo aquele campo, habilidade e competência. E acaba tendo medo também de na entrevista de emprego falar que tem uma determinada habilidade, o que acaba prejudicando, é claro, a pessoa na hora de conseguir um emprego. Mas lembra que eu falei? Pontos fortes vão ser suas habilidades e competências. E serão também as suas qualificações. Mas o que é que você tem de qualificação se você não tem emprego anterior? É muito simples. Se você, por exemplo, fez um curso de Word, você tem um certificado que já mostra que você fez o curso. E lembrando, as empresas querem não só que você saiba trabalhar com software, com atendimento ou com qualquer outra coisa qualquer, tá? Você, além de ter o certificado de um curso que fez, a empresa também espera que você tenha uma certa habilidade nessa área. Mas isso a gente volta a falar daqui a pouco, um pouco mais. Mas perceba, quando a gente fala de qualificação, a gente quer dizer que uma pessoa que fez o curso básico de Word, ela sabe bater um texto, ela sabe fazer a formatação desse texto, trocando a letra, o tamanho, colocando o cabeçalho, ajustando justamente as margens. Perceba, não é só uma questão de bater um texto, é uma questão de formatar justamente isso tudo. Então, uma pessoa que tem o curso de Word, ela tem uma qualificação para trabalhar com Word. Agora, a mesma coisa vai acontecer quando ela faz um curso de atendimento. Essa pessoa tem as noções básicas que permitem a ela fazer um bom atendimento. É claro que ela não é aquele vendedor, aquela pessoa com experiência, que já passou por tantas empresas, que já fez atendimento ao público, telefônico, no balcão. Não, não é isso. Mas simplesmente você fez um curso que te qualifica, que te dá o básico. E muitas vezes o jovem tem medo de falar que tem isso daí. E aí acaba afetando algo que é o que a empresa quer quando procura um jovem. A empresa, quando procura um jovem, ela quer uma pessoa que ela vai pagar menos. Porque essa pessoa está iniciando a carreira, ela vai precisar desenvolver. Lembra? De habilidade vai virar uma competência. A empresa quer justamente alguém que tem menos habilidade porque essa pessoa geralmente ganha menos. E ela precisa economizar. Mas a empresa quer que essa habilidade venha a ser uma competência. Então a gente tem que tomar muito cuidado, porque às vezes, por não ter a visão de que nossas habilidades são exatamente o que as empresas procuram, a gente não desenvolve o nosso potencial. Aqui eu vou fazer um parêntese para explicar algo muito importante para você. Por que que você tem dificuldade em identificar os seus pontos fortes, as suas habilidades, suas competências, as suas qualificações e o seu potencial? Por dois problemas básicos. A nossa sociedade, e aí eu não estou falando do Brasil não, tá? Esse é um problema mundial. A nossa sociedade como um todo, ela não está preparada para elogiar as pessoas. Quando eu vejo alguém fazendo algo melhor do que eu, o que eu faço justamente é ficar quieto. Eu admiro e fico quieto. Eu não dou um elogio para a pessoa. Então as pessoas realmente elas não conseguem perceber que ela tem uma habilidade que pode justamente ser o norte do rumo profissional que ela deve ter. Vou te dar um exemplo, e deve ter acontecido isso já com você. Eu já estudei com várias pessoas que têm uma habilidade fantástica para desenho. Você olha os desenhos que eles fazem, que essas pessoas fazem,
É fantástico. E você fala, se esse cara fosse para artes, fosse para desenho, ela ia se dar muito bem. Mas a pessoa que eu estou admirando, ela compara o desenho dela com um profissional. Ela não percebeu que o profissional já tem uma competência e que ela só tem uma habilidade. Ela não consegue perceber isso. O que ela percebe, o que passa pela mente dela, é que ela nunca vai chegar a ser tão bom quanto o outro. E aí ela não aposta naquilo, ela vai fazer uma coisa que ela detesta para o resto da vida. Então percebam, a sociedade não elogia, seja por uma questão de competição, ou de repente de pensar que a pessoa vai sentir melhor do que você, vai estufar o peito, levantar o nariz, ficar metido, né? Então a gente não quer que alguém se destaque mais do que a gente. Então a gente já tem essa dificuldade de elogiar. Mas também tem outro problema. O problema é a pessoa que recebe o elogio. Por quê? Porque a pessoa que recebe o elogio muitas vezes não sabe lidar com esse elogio. E aí você fala, olha, eu gostei muito de ver o teu relatório. E aí acontece o quê com essa pessoa que recebeu esse elogio? Ela continua fazendo exatamente daquele jeito. Ela não percebeu que o que o patrão elogiou ela é que ela está no rumo certo. Lembra? Habilidade, está no rumo certo, é por aí. Mas tem ainda o que melhorar. Então o que é que se espera? Se espera que com esse elogio você faça com mais detalhes, que você se capriche ainda mais para que aquilo que você já mostrou ser uma habilidade chegue a ser uma competência. Mas o que que acontece na maioria das vezes? Você faz um elogio para um jovem, daqui a 10 minutos ele está lá, ó, batendo na porta pedindo aumento de salário. Ele não entendeu justamente o que foi passado. E, gente, isso acontece muito, você não faz ideia. E isso acaba sendo um perigo para a tua carreira se você encarar dessa maneira os elogios. Por quê? Porque você acaba acreditando, né, você infla o peito, levanta o nariz, que nem eu já tinha falado, e aí você fala, eu faço o trabalho muito bem, eu sou bom, eu não preciso melhorar nada, eu sou diferente. Percebe? Durante toda a tua vida, você vai acreditar que não precisa mudar, que fazer um arroz com feijão está ótimo, e não é por aí. Por exemplo, se você fez um curso de atendimento básico, gratuito, hoje tem um emprego, faça um curso pago depois de vendas com excelência, por exemplo, ou faça outros cursos para que você aprenda mais e melhore a sua maneira de fazer atendimento. Se você tem um curso de Word online, e não tem problema nenhum curso ser online, tá? Agora que você está empregado, faça um presencial, porque é visto de maneira diferente. Mas para uma pessoa novata, que está saindo da escola procurando o primeiro emprego, as empresas aceitam muito bem o curso online. Tem curso online que dá de 10 a 0 em cursos presenciais. Então não se iluda que o teu curso de informática, Excel, Word, Windows, ou seja lá qual for, tem que ser presencial, tá? Não é isso o mais importante. O importante é você ter o curso e ter um certificado. Lembre, você tem habilidades que vão se tornar uma competência, mas você tem que identificar essas habilidades, tá? Você tem que trabalhar o teu potencial. Mas não é porque você tem potencial que isso quer dizer que você vai ser justamente a pessoa mais competente, a pessoa que faz o melhor trabalho de todos aqueles que estão no ramo que você escolheu aí seguir a carreira. Por que que a gente pode dizer isso? Vou dar um exemplo muito simples. Se você vê o velocímetro do carro do teu pai, da tua mãe ou do teu carro, você vai ver que ele chega a 250 km por hora. Mas se esse carro ficar dentro da cidade, o máximo que você vai chegar é 80 km por hora. Perceba, o carro tem potencial para chegar nos 250, mas dependendo do ambiente, aquilo que está à volta, não é? E dependendo do motorista, nunca vai atingir todo aquele potencial. Então a grande verdade é que se você for realmente chegar no máximo, for o top da carreira tua, né, o top da área que você está atuando, vai depender de duas coisas. Vai depender daquilo que está à tua volta e vai depender também de você. Então se você tem pessoas que te puxam para baixo, desincentivam a fazer cursos, participar de palestras, seminários, feiras de ciência,
Você tem que lembrar, você vai continuar do lado dessas pessoas ou vai procurar pessoas que vão te ajudar a crescer, a participar, a ir com você nisso tudo? Tem uma hora que a gente tem que escolher. O grande problema é que algumas pessoas deixam para escolher isso depois de terminado o ensino médio, depois de terminado o curso técnico. Só que a imagem que ficou tua é daquela pessoa durante o curso. E aí, quem era que tinha essas atitudes diferentes não vai querer se associar com você. Então lembre, toda escolha que você faz hoje vai ter uma consequência, tanto no teu desenvolvimento pessoal, como também profissional. Gente, eu tenho certeza que você está perguntando, mas como que eu identifico isso tudo? Para identificar, você vai ter que fazer uma análise, e ela não é simples. Ela começa com papel e caneta. Até porque se você precisar fazer isso hoje, para uma entrevista que vai acontecer hoje, vai ser uma porcaria. Se você precisar fazer isso hoje para uma entrevista que vai acontecer amanhã, vai sair uma porcaria. Você tem que fazer isso com bastante antecedência. Então hoje, você tem que sentar, escrever, tentar lembrar o que você tem de habilidades. Amanhã você tem que pegar essa folha, reescrever, porque você vai ver que ficou uma porcaria o que você fez. Depois de amanhã, sentar novamente, mas você vai ver que daqui a 2 semanas vai ficar uma coisa fantástica. Então é algo que você vai de pouquinho em pouquinho lapidando até ficar uma joia maravilhosa. Mas não se engane, se você deixar para fazer isso na última hora, não vai sair tão bem, tá? Agora, por que que eu consegui sem ter feito isso, eu fiz no dia? Porque provavelmente os outros nem fizeram, nem tentaram, nem chegaram nesse vídeo para ter uma noção do que fazer. Quer fazer tudo com calma? Tem um vídeo aqui que eu ensino você a fazer isso no currículo. E se você fizer direitinho no currículo isso, você evita o problema do currículo preguiçoso, que é algo muito louco, e você também vai evitar travar na hora da entrevista. Na hora da entrevista, você vai ter muito certo para você que essas são suas habilidades, essas são suas competências. Às vezes você nem tem competência, mas você sabe falar quais são as habilidades. E essas habilidades é que são seus pontos fortes. Então perceba. É possível? É plenamente possível, mas depende do piloto, depende das condições que estão à tua volta. E aí quem cria isso tudo é você, quem acelera ou tira o pé é você. Ajuda você tem aqui, assista os vídeos, ponha no papel e você vai ver, você vai ser alguém diferente. Mas a pessoa que é diferente é aquela pessoa que investe, que vai, que tenta fazer melhor, que tenta melhorar o texto de como escreveu as habilidades, que pensa no assunto e, portanto, sabe. Ela chegou à conclusão, depois de pensar bastante, que aquilo realmente é uma habilidade e até acaba conseguindo encontrar o rumo que ela deve dar ou para onde ela deve direcionar a carreira, tá? Esse vídeo ficou muito comprido, mas eu tenho certeza que ele vai te ajudar muito a identificar seu potencial, habilidades, pontos fortes e bem numa entrevista de emprego e até mesmo definir qual é a carreira que você deve seguir. Toda quinta-feira tem uma análise aí de algo que trava as pessoas durante a entrevista de emprego e toda segunda algumas vagas. Ajude o canal a crescer, se inscreva aqui, deixe seu curtir, uma mensagem nem que seja curta, que isso ajuda demais. Eu te espero no próximo vídeo ou de repente numa próxima live. Um abraço, gente!